acerta pro grito da torcida da China Azul, vai Dagoberto. Vamos lá, para acertar Dagoberto, só achar encaixão aí. Levantamento da grande área, boa bola, atenção, cabeçada, bola dentro. Ferrou, não sei quem marcou. Léo. O zagueiro artilheiro, Léo, num cruzamento de Dagoberto. Aê, sim. Um cruzamento. Tudo bem que foi de escanteio, mas um belo de um cruzamento da Dagoberto. E aí, Léo, ele, zagueiro artilheiro, meu camarada. Mais um gol pra colocar aí na conta do Léo.